dia. Ai, ai. Acordando aqui no camping municipal de Zapala, que a gente chegou aí no último vídeo. E dormimos na barraca, né? Tava bem bom, não fez tanto frio essa noite. Mas tem uma coisa que, olha, me fez entender por que o camping é gratuito. Papagaio, né? Nossa. Meu Deus, muito barulho, gente. Muito. Tipo assim, até as 5 horas da manhã, os papagaios gritando que nem doidos. Acho que eu só consegui dormir depois. É, eu dormi muito mal também. Na verdade, fiquei me distraindo um pouco pra ver se eu parava de escutar eles. E pegava no sono, né? Fiquei mexendo no meu Kindle, lendo. E aí eu acho que eu dava umas cochiladas, acordava de novo. Mas eles gritam muito. E só parou agora de manhã, né? Só parou agora. Nossa, a noite foi, dormi muito mal também. E eles começaram, acho que era umas 8 horas da noite, né? Aí eu achei que de madrugada, assim, fosse parar, mas... Mas, campanha gratuito, pra quem quiser, né, parar por aqui. Mas tem energia, é. Tem piscina, acho que custa 500 pesos, né? 500 pesos, pessoal, mas já fica avisado que os papagaios não vão te deixar descansar de noite. Mas a Chloe, eu acho que dormiu, né? Acho que ela não teve problema com... Onde é que tu tá? Vem aqui. Onde é que tu tá? Ora. Oh, tadinha. Eu acho que... Ela dormiu, pelo menos. Então tá bom. E a gente tem um novo pet aqui, ó. Dia... Bom dia! Outra questão é que às vezes o banheiro aqui fecha, do nada. Daí a gente tá usando o nosso banheirinho aqui, ó, dentro do carro mesmo. Não é pra quem chegou aqui agora, esse aqui é o nosso porta-pote da Blue Camp. E ele é de 10 litros e cabe perfeitamente aqui nesse espacinho que a gente criou pra poder usar o banheiro caso necessário. A gente vai começar a desmontar nossas coisas, né? Arrumar aqui a barraca, desmontar tudo. Pra seguir viagem, a gente viu que tem um posto aí que tem ducha, porque aqui o banheiro hoje tá fechado. Ontem tava aberto. E assim, é um... O camping tem uma estrutura boa, só que as coisas não funcionam. Às vezes funcionam, às vezes não. Então é um lugar que dá pra, tipo assim, só de passagem, eu vou mostrar pra vocês, tem bastante estrutura. Aqui do ladinho onde a gente estava, por exemplo, agora já não tem mais água nas torneiras. Funciona um pouquinho e depois não tem mais água. Os banheiros estão fechados, mas assim, tem eletricidade. A gente está aproveitando para colocar algumas imagens no computador, fazer alguns backups de algumas coisas que a gente precisa. Então assim, a estrutura é legal, né? Tem até uma piscina que você pode pagar aí, que nem a Mari falou. O lugar é bonito, só que tipo assim, não... Como é de graça, né? Então, tipo assim, agora o banheiro tá fechado, mas né, não, é de graça, não, ninguém vai reclamar porque o banheiro tá fechado, né? Mas é muito estranho, né? Porque tem toda essa estrutura, só que as coisas não funcionam direito. Ontem a gente conseguiu tomar um banho, hoje o banheiro já tá trancado, não dá nem pra usar pra ir no banheiro, né? Banho também não. Então a gente vai se organizar aí, vai num posto aqui que tem tomar banho e vai seguir a estrada.
Outlander tem um posto aqui que tem banho, né? O banheiro no camping tava fechado. Então a gente vai tentar achar aí esse posto, que é um que a gente nunca escutou falar desde que entramos na Argentina. E vamos abastecer isso, também. A gente vai abastecendo IPF, né? Que a gasolina é mais barata. E vamos nesse outro posto aí pra ver se a gente consegue tomar um banho, né? Pra seguir estrada, de banho tomado. E a gente veio aqui no IPF para abastecer. A gente tá pagando 653 pesos a gasolina. Dá uma média de R$2,98. Tá bem mais caro, mas ainda tá valendo a pena. Esse posto aqui, ó, pertinho do IPF. Fui lá perguntar agora. É umas 3 quadras do IPF. Eles têm ducha, 800 pesos. Então a gente vai tomar nosso banho aqui hoje. Ó, aí passando a loja de conveniência tem os banheiros aqui, bem limpinho. E aqui, ela me falou que na porta direita aqui é a ducha. Vamos ver qual é. Banheiro bem limpo. É um banheiro só que tem aqui do lado que tem a ducha aqui. E por 800 pesos, tá bem honesto. Banho tomado, muito bom. Ducha muito boa e eu vou levar lá as coisas agora pra Mari poder tomar o banho dela. Olha aí, ó. Vindo aí de banho tomado. Bom banho, né? Bem bom. Aham, deixa eu pegar aqui o neném. Banheiro só pra gente. Aham. Não é uma coisa... Muita mosca. Muita mosca aqui, não sei o que tá... Meu Deus. Lá no camp tava com bastante mosca também. Muita mosca. E eu esqueci de perguntar se vocês têm água quente, né? Eu vou... Não, eu vou lhe perguntar. Vou lhe perguntar. Pode se ajeitar aí. Mari lutando com as moscas aqui. Pergunta, pega um dinheirinho aqui, vê se eles têm. Café. Vê se eles têm água quente, daí a gente tem pra massa que a gente quer fazer depois, né? Né, monstro? Deu bom a água quente, eles tinham ali de graça ainda. E aí a gente já pega um pouquinho para adiantar o cozimento da massa depois no almoço. E agora, bora seguir estrada por caminhos isso. Desconhecidos. Desconhecidos. Bora lá? Isso aqui é muito incrível da Argentina. A gente tá andando na estrada e de repente acha um lugar assim, ó, pra parar pra fazer o almoço. Olha a coisa mais linda na beira da estrada. Os cavalinhos ali. E pra cá a vegetação já começa a mudar. Eu até coloquei minhas botas de volta porque a gente viu cobra atropelada na estrada. Então é melhor prevenir. Nosso almoço hoje aqui no meio do deserto vai ser uma massa com carne moída que a gente tinha
e uma salada de tomate e cebola. Tinha também na geladeira. A gente vai aproveitar. E tá lindo, né? Lugar lindo pra parar e fazer um almoço aí. Seguir estrada. A gente nem falou pra onde que a gente tá indo, né? A gente vai seguir mais um pouquinho pela 40. Depois vai pegar outra estrada, que eu não sei qual é. Em direção... 23, né? Não sei também. Pois é, tem que olhar ali. Mas a gente vai quase pra fronteira ali com o Chile de novo, né? A gente tá indo visitar... Caviarruê. Um vulcão, uma cachoeira e umas coisas bem diferentes. Aham. E aí, a gente precisa fazer esse desvio aí pra chegar até lá. Eu acho que vai ser bem, bem legal. Como dizem aqui na Argentina... Provecho. Provecho. Caviarruê, que é um lugar que a gente quer visitar há bastante tempo. Tem uns lugares bem bonitos para conhecer lá e a gente vai, obviamente, compartilhar aí com vocês. E hoje eu tô indo de carona. Olha só a minha motorista particular. Para quem fala que a Mari não dirige, né? A Mari não dirige, ela é uma ótima motorista. Eu que sou um péssimo copiloto. Eu quero saber se tu sabe qual que é o papel do copiloto. Pois é, a gente já quase pegou uma saída errada ali. E ela disse, ai, confere aí, porque eu falei, só vai. Quase, é sorte que eu falei, só vai pro lado certo, né? Mas... colocar música, servir água. Cuidar do cachorrinho. Cuidar da Chloe. Pois é. Olhar o trajeto, procurar lugar pra parar. É, agora a gente só vai parar em Caviarruê. E... mas agora boa, a gente, né, saiu da 40, né? Que a gente vinha subindo. E entrou à esquerda, na 242, né? Isso, 242, eu acho que é. E a gente tá indo bem próximo pra divisa com o Chile. Vamos ficar coladinhos lá com a divisa de novo. Cordilheira dos Andes, pra visitar esses lugares incríveis que a gente tem pela frente. E a gente se obrigou a parar aqui agora porque, nossa, tá ficando assim surreal a estrada. A gente tá sentindo que tá subindo, subindo, subindo e chegando cada vez mais perto, né, no meio da cordilheira. E o cenário tá incrível, ovelhas, cavalo, uma coisa bem andina mesmo, assim. E aí eu preciso baixar um aplicativo que diga aí a qual altura que a gente tá, porque a gente tá subindo, mas não sabe exatamente, né, em que altura que a gente tá. Mas a gente parou aqui agora pra ver se a gente consegue fazer alguma imagem aí de drone, até pra gente ver onde que a gente tá, né, dentro desse cenário aí. Thank you.
tá louco. Olha aí. Olha isso aí, gente. Ai, tadinho. Olha, galera. Olha aí, não sai? Dá uma buzinada. Quando quiserem. Ó, ai, olha ali. O que que tu acha, Mariana? No dia que tu vai dirigir, tem toda essa aventura aí. Meu Deus do céu. A gente nunca tinha visto um cordeiro no meio da rua, né? E hoje, só emoção. Essa é definitivamente a cidade mais doida, mais, sei lá, mais linda também, né? Que eu acho que a gente já viu uma coisa, isso aqui ela é vai surgindo. O que eu imaginava uma cidade no meio dos Andes. Mas é uma coisa assim, olha isso. Tem umas cabanas, nossa senhora. Aí logo ali tem um lago, tem as montanhas, aqui ainda tem um pouco de montanha com neve, que nem vocês viram aí. Mas olha só isso. Incrível, muito incrível. Que doido, né? Essa aqui é a estrada mais bonita que a gente já dirigiu até agora. Já passou por várias estradas, assim, que tirar o fôlego, mas essa que a gente chegou até aqui, inacreditável. E aqui em Caviarruê é onde fica o vulcão Copahui. E logo na entrada aqui da cidade, ó, já tem um mapa de vias de evacuação, pontos de encontro, rotas de saída, né? Em caso de uma emergência aí, vulcânica. Eu tô muito encantada com essa cidade, assim, com o estilo dela e tudo mais. Mas agora já são quase 8 horas da noite, eu acho. 7, talvez 7 e pouco. E a gente vai procurar algum lugar aqui que seja habilitado aí pra dormir, pra passar a noite. Não vi muita movimentação, mas tem alguns pontos aí no iOverlander. E parece, inclusive, que esses pontos são gratuitos e tem eletricidade, então... Vamos ver se a gente encontra. Esfriou um pouquinho? Esfriou. Já que... Esse lugar aqui, não sei. Já, ó, esse aqui que já vem. Tomar um vinho. Olha. Olha aí, olha que bonito. Todo vinho aqui parece chique. Ah. Ai, que lindo, olha, foi tem um mapa. É um pouco mais caro que no mercado, mas é. Patagônia Argentina. Olha aqui, ó, província de Rio Negro. Esfriou, né? Gostei. Tomar um vinho Malbec. E a gente achou um ponto aqui no iOverlander que fica na costaneira, bem nas margens aí do lago Caviarruê. Caviarruê. E aqui é permitido dormir, passar a noite. Tem até um ponto de energia ali. Tem umas mesas, tem parrilla e é livre. A gente vai ficar por aqui, vai fazer uma coisa pra comer agora. Eu já fiz. É. Sobrou um pouco de carne moída do almoço. Botando sanduíche. Vai botando comer pão, com né? Queijo. Sanduíche. E tá esfriando bastante aqui, né? Acho que vai fazer uns 4 graus aí essa madrugada. Uhum. Então a gente tem que se preparar, ó. Comer,
e arrumar a cama. E arrumar a cama. E olha só que vista doida essa aqui. Meu Deus do céu, isso aqui tá lindo, Mariana. Sério. E ali já é o vulcão, né? É, esse que tá bem na frente aqui de vocês é o vulcão. Copa Rui. Copa Rui. Olha só. E aqui é a cidadezinha, ó. Mas tá absurdo de lindo. E a gente jantou e arrumou o carro numa velocidade, porque começou a ficar frio e a temperatura caiu tanto quando começou a baixar o sol que a gente já correu, colocou os blackouts, arrumou tudo ali, eu lavei a louça rapidinho e... Vamos deitar. A gente tá preparado aí pra dormir. Ficar aqui dentro um pouco. Aham. Quero ler um pouquinho sobre a cidade, sobre o que tem pra fazer aqui. Pra gente poder fazer os passeios, né? Conhecer os lugares. A gente vai pegar aí as informações pra saber onde ir primeiro, né? A gente não definiu ainda. E é isso aí. Chegou um casal de brasileiros aqui agora, uma Kombi também. É. Infinita _ Bra, de é, Brasil. Infinita _ Bra. Eu vou deixar aqui o arroba deles. E aí, muito bacana, eles têm Starlink, né? E ofereceram pra gente aí, pra gente usar. Usar. Né? Deram a senha, bem, bem legal, pessoal. E já deram uma dica de um passeio pra fazer amanhã também, bem é, legal. É verdade, que eles estavam lá, que é um lugar que a gente quer ir bastante. E a gente vai mostrando tudo nos próximos vídeos. É, vamos deixar aí as atrações pros próximos vídeos, tem muita coisa legal pra vir. Então, vamos ficar por aí, né? E é isso aí, e a gente se vê no próximo. No próximo. Valeu, tchau, pessoal.